Isso aqui é o pau de arara. Aqui é o pau de arara aqui, ó. É floresta. Pronto, vocês já tá aí, ó, matando a saudade aqui da cidade de Floresta Azul. Tô aqui com o amigo Jackson. Você encontra peças a partir de R$ 99.000. Aqui, ó, acabei de passar aqui em frente da praça. Hoje é 22 de junho aí de 2025, caminhando aqui pelo centro de Floresta Azul. Ainda vocês que ainda não é inscrito aí no canal, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho aí nas notificações, deixar o gostei de vocês. Toda vez que vocês estiverem assistindo um vídeo como esse, vocês não deixarem de deixar o hype aí. Aqui é o centro de Floresta Azul. Nós estamos indo ali agora pegar uma bomba. Aqui já é o centro. Aí acabei de chegar agora no lugar do Fogos. Nós demorou, mas encontrou. Aqui, ó. Aqui já é o centro, ó. Pega aí, ó. Pergunta isso aí. Aqui, ó. Aqui já é o centro principal de Floresta aí, meu irmão.
um prazer imenso tá aqui, ó, Floresta Azul. Já tem uma fogueira já aí armada para dia 23. Aqui, ó, o comércio. Devagar. Dá uma gravada. Vou pegar seu Raimundo ali um pouco. Aqui, ó. Alô, Floresta Azul. Ô, tá aqui, mostra. Tá como? Não tá aqui. Tá como aqui, irmão? Tá como aqui a bola? R$12. 12? E o nome do amigo? Carlos Alberto Levar. Pronto. Aqui, ó, R$12, ó. 12. Vai aparecer no... Valeu, irmão. Deus abençoe, guerreiro. Tá bom. Eu vou ficar aqui mais Arthur, viu? Aqui, ó. Dona... Vai lá. Olha lá, ó. Tô aqui na feira de Floresta Azul. Aqui, aqui é Floresta Azul. Aqui, ó, você encontra de tudo. Tudo que você quiser, aí você encontra aqui, ó, na feira de Floresta Azul. Aqui comigo.
aqui, pai. É gaiola. Quem vende gaiola. Aqui você encontra de tudo, ó. Tábua de carne. Chegando. É sua mercadoria? Quer falar o valor do preço da sua mercadoria? Quer falar os valores? Quer não? Valeu, irmão. Deus abençoe. Beleza. Aqui, ó. Aqui você encontra de tudo. Vou dar uma passadinha aqui rápido, essa parte aqui ainda não passei, ó. Mostrar aí pra vocês, ó. Aqui, ó. Tábua de carne, banco. Aqui já é os boxes da feira de Floresta Azul. Vai lá, vai pra lá. Aqui já é o box da feira de Floresta. É, gente. Aqui, ó, o box já da feira. Essa área aqui, ó. Ó. Ferrante. Vou levar uma jabá. Tá como quilo? 42. 42, ó. Da chácara aí, ó, jabá. E o nome do amigo? Aguinaldo. E Bicaraí, Floresta Azul, viu? Marcando presença aqui de Floresta. Aqui, ó, já é o box da feira. Ó. Você... Valeu, irmão. Beleza, meu brother. O nome? Jacozinho, Jacozinho. obrigado, meu querido. Valeu, meu guerreiro. Deus abençoe. Obrigado a você. Valeu. Aqui, ó. Mostrando um pouco de Floresta Azul. Da Feira Livre de Floresta. É roupa de toda a variedade, tudo você encontra aqui de Floresta Azul.